Além da promoção de inverno, a Cais Brasil já recebeu a coleção Primavera-Verão, hein, gente? Tem muitas peças diferentes aqui e o pagamento que é melhor, né? Pra quando? Nossa, acima de R$35, você vai pagar só dia 10 de setembro. 10 de setembro? Duas, três vezes, só vim aqui quase começar. Chegando a primavera. Quase. Olha só, gente, deixa eu mostrar aqui a promoção de inverno. Cacharel, duas por R$9,90. Levou uma, duas, pagou R$9,90 na promoção. Duas por R$9,90, tá? Agora aqui, essas peças a partir de quanto? Essas peças, qualquer peça, R$8,90. Qualquer peça, mesmo qualquer preço? R$8,90. Tem coletão, tem sainha pra você formar o conjunto, tem a calça, usou de lã, tem essa túnica de baile, tem peças variadas aqui. Qualquer uma, repete o preço? R$8,90. Tem saia em crepe, tem elanca também, tem calça aqui, essa calça é bailarina, né? Tipo bailarina, né? Aqui coletes também, todas essas peças por R$9,90. Agora aqui, ó, vou mostrar algumas peças da coleção nova. Tem vestidinho. Vestido de vorê. Tem chenille. Chenille, tem outras peças aqui em linha, blusas, calças. Deixa eu mostrar algumas peças diferentes aqui. Renda, tem mais o quê? Conjunto twin set. Twin set, esse por exemplo de bouclé. Isso. Blusinha, mais fresquinha, bem ampla. Tem mais, deixa eu mostrar essa outra peça aqui. Esse daqui é o chamois. Chamois. Temos coletes, coletinho saias, também, calças. Você pode formar conjunto com saia, com calça. Tem outro conjuntinho aqui, tecido enrugadinho. Você já pode aproveitar a promoção Primavera-Verão na Cais Brasil, antecipando pra você. Agora, a promoção mesmo vai até sexta-feira dos preços que nós mostramos, não é? Isso. Segunda a sexta, das 9 às 20, sábado das 9 às 18, domingo das 10 às 18 horas. As duas lojas abrem no domingo? As duas lojas. Avenida Lins de Vasconcelos, número 1385, telefone daqui? 633954. E Avenida Santo Amaro 4527. Tem também loja na Lapa. É só ligar pra cá e se informar. Só repete o telefone? 633954. Tem muita novidade. Você que gosta, aproveite, hein? Cais Brasil.